tudo bem com você? Seja bem-vindo a essa masterclass sobre marketing, tráfego e performance. A gente vai falar aqui do universo do marketing para o seu e-commerce, com uma visão mais holística sobre o marketing para você entender cada ponto que deve ser trabalhado para que você possa vender mais. Já se programa aí para passar de 40 a 50 minutos aqui junto comigo, já pega também o caderno, a caneta, porque aqui a gente é muito prático. As minhas aulas costumam ser muito práticas. Vou compartilhar com vocês aí duas ferramentas super usuais para você já ir colocando em prática durante essa aula e no final tem um exercício aí bem bacana para você completar para o teu negócio. Para introduzir, eu vou colocar aqui alguns pontos que são muito importantes que a gente vai abordar aqui na aula. A gente vai falar sobre os pré-requisitos para você começar a fazer marketing de performance e tráfego. A gente também vai falar sobre os conceitos de jornada de compra, funil de vendas, as diferenças entre tráfego pago, tráfego orgânico, quais são também as principais fontes de tráfego. Quem vai fazer o seu tráfego, se vai ser um time interno, se vai ser um freelancer, se vai ser uma agência. Vou colocar também os prós e os contras de cada um desses aí. E vou recomendar que você já estude de início, né? você que é dono do negócio, você já comece estudando para que você depois possa delegar. E vou falar também sobre dois pontos muito importantes que vocês sempre me perguntam, que é o quanto eu devo investir... Em tráfego, em marketing, em performance e se a minha loja não vende, o que, que pode estar acontecendo e como corrigir? A gente vai trabalhar todos esses pontos aqui durante essa aula, eu tenho certeza que vai ser muito proveitosa para você. Saiba que marketing no nosso mundo do e-commerce é o oxigênio de qualquer loja. Isso é muito importante que você saiba e que você coloque isso internalizado no teu negócio, porque sem marketing aqui no e-commerce você não vai sobreviver por muito tempo. Por isso é muito importante que você assista e coloque em prática o que eu vou te ensinar aqui nessa nessa aula, porque faz toda a diferença. Sem o marketing, o seu e-commerce vai acabar sem oxigênio. O que eu quero te falar aqui nessa aula é como inspirar e como expirar para você aprender de fato o que deve ser feito no marketing da tua empresa para poder colher os resultados. Eu sou a Abitonella, sou Head de Produtos do E-commerce na Prática, também sou consultora de e-commerce tenho uma longa experiência aí de mais de 11 anos vendendo online e vou te falar aqui como que você pode vender mais. Vamos começar então pelos pré-requisitos, o que, que você precisa já ter no seu negócio para que você possa fazer o seu tráfego de performance o seu marketing direcionado aqui no mundo do e-commerce. O primeiro pré-requisito é uma loja virtual, uma loja virtual que seja funcional. A Nuvem Shop vai te atender muito bem. Se você ainda está na dúvida, eu listei aqui alguns itens que são essenciais para o funcionamento de uma loja, tá? Uma loja que eu considero bacana para você utilizar. É, que permita domínio próprio, ou seja, você não precisa utilizar aquele domínio específico da plataforma da loja virtual, que contém ali o certificado SSL que vai transformar o seu link do site em https, que aí o seu site está seguro para os seus compradores. Que permita para você customização de layout, diversificação de pagamentos e envios. Outro recurso muito importante é o de ter a possibilidade de criar ofertas, promoções e cupons. Isso faz toda a diferença quando você já tem isso dentro da sua plataforma. Integrações também, e a principal delas é uma integração com um RP, um sistema de gestão. E os três últimos eh, pontos importantes é ter otimização para SEO, que é uma forma de você obter o tráfego orgânico para a tua loja, escalabilidade e responsividade. Ela tá adequada ao mobile. A maioria das compras feitas hoje já são através do mobile. Então precisa ter responsividade. Tendo todos esses pré-requisitos, você já pode ingressar aí na sua plataforma. Como eu falei anteriormente, a Nuvem Shop te atende em todos esses requisitos. Você está bem encaminhado. Um outro requisito muito importante para você começar a fazer o seu marketing de performance aqui na internet é você ter uma persona. Pode até parecer piada, mas eu falo essa frase assim em todas as minhas aulas. Precisa ter uma persona. O que, que é uma persona? Diferente de público-alvo, quando você só trata aquele público com dados demográficos, ah, ó, homens e mulheres de 35 a 45 anos. Isso são dados demográficos. Na persona, a gente trabalha e se pergunta e conhece ali mais um pouquinho a fundo daquele público que está interagindo com você ou para quem você deseja vender. Ele, na verdade, é um público ideal. Quem é o seu cliente ideal para o teu negócio? E aqui já fica a minha primeira ferramenta compartilhada com vocês nessa aula, que é de extrema importância que vocês preencham depois que a gente terminar, que é o mapa de empatia. Ali você vai responder algumas perguntas que são essenciais para que você possa definir não só os seus anúncios pagos, mas também a sua linha editorial de conteúdo. Você vai responder algumas coisas muito importantes, como o que ele pensa, o que ele vê o que ele sente, o que ele fala, quais são as dores mais latentes que ele sente e também quais são os objetivos. O que ele quer com o teu produto? Qual o objetivo que ele vai alcançar quando ele consumir o seu produto? Todos esses pontos podem ser respondidos no mapa de empatia e vão fazer toda a diferença no seu marketing. Quando você preenche o seu mapa de empatia, você define primeiro os dados demográficos e depois vai escalando para essas perguntas que são mais amplas e mais subjetivas. Mas vai te dar muita clareza quando você for para uma ferramenta, por exemplo, um Facebook Ads. Quando você tiver o seu mapa de empatia completo e você for para o Facebook Ads, você vai conseguir colocar certinho Quais são os interesses? Qual a região que essa pessoa mora? Se é homem, se é mulher? Qual tipo de trabalho ela tem? É um trabalho administrativo ou é um trabalho autônomo? Você vai conseguir configurar tudo isso nas ferramentas de EDS. E o terceiro pré-requisito para você fazer anúncios online e utilizar o marketing de performance a seu favor é ter produção de conteúdo. Você já pode ter ali a plataforma de loja virtual, já ter sua persona, mas se você não produz conteúdo, não vale a pena fazer marketing de performance. Você, você mesmo, se pergunte aí, você compra de uma loja onde a última postagem no Instagram foi em abril de 2019? Provavelmente não. Então você não pode deixar isso acontecer na sua empresa. Você tem que criar uma linha editorial com base no público que você deseja atingir, para quem você deseja vender. E os passos para fazer isso é muito claro. Defina a persona, entenda o que ela gostaria de consumir. Produz um calendário de conteúdo baseado em uma linha editorial. Você pode colocar aqui dicas de como usar o seu produto, dicas que são valorizadas pela sua persona. Por exemplo, tem um negócio que eu defini que a minha persona gosta de viajar que tal produzir um conteúdo de valor bem bacana para ela consumir no seu conteúdo das suas redes sociais ali mesmo que o seu produto não tenha nada a ver com viagem isso faz com que a sua marca seja lembrada, valorizada e os seus potenciais clientes engajem com você Agora que já falamos dos pré-requisitos que você precisa ter para iniciar o seu marketing de performance, e eu não estou falando isso como fase eliminatória, não, tá? Você já pode começar a planejar os seus conteúdos, já fazer a sua persona e tal, mas vem comigo agora que a gente vai trabalhar algumas coisas que são conceituais para que você consiga entender jornada de compra. Diferente de uma loja física, onde o nosso cliente passa na nossa vitrine, se encanta com a nossa vitrine, entra e compra, aqui no e-commerce é completamente diferente. O seu cliente provavelmente vai bater pelo menos umas 8, sete vezes ali na sua vitrine e não vai comprar. Porque a jornada de compra no online é bem diferente. E também vai ser variável ali de acordo com o nicho do seu negócio. Há produtos que são de desejo. A produtos que são de necessidade. Produtos de desejo possuem uma jornada de compra de, em média, 14 dias até 180 dias, dependendo do nicho do teu negócio, dependendo do teu trabalho, dependendo do teu esforço aí e também da conscientização que aquele cliente tem de comprar de você. Já produtos de necessidade, isso varia de 7 dias a 14 dias. Mesmo sendo um produto de necessidade, tem toda essa jornada para você poder laçar aquele cliente. Eu gosto muito de fazer um paralelo de jornada de compra com o namoro, casamento. Existem cinco estágios super importantes durante a jornada de compra. O primeiro deles é a conscientização. Quando o seu cliente vai se conscientizar que talvez ele tenha um problema ou uma necessidade que ele não sabia que tinha. O segundo é o reconhecimento: ele se conscientizou daquilo e está reconhecendo a possibilidade de comprar aquele produto para suprir alguma demanda dele. O terceiro estágio é a conscientização. Depois dele ter reconhecido que ele tem aquele problema que de fato ele precisa daquele produto, ele vai se conscientizar de que só vai resolver aquele problema com o teu produto. Já o quarto estágio é a decisão. A decisão ela é refletida ali no, na página de check-out. ele adicionou ao carrinho e o último estágio é de fato a compra tudo isso é referente à jornada de compra quando você coloca isso no sentido mais prático que eu tô falando aqui é muito conceitual é de marketing 4.0 aqui de kotler e tal só que quando você coloca isso na prática isso reflete em basicamente isso aqui essas métricas aqui para o e-commerce que são visitantes adição no carrinho check out iniciado compra e recompra beleza isso tudo na prática transforma assim, no, na nossa linguagem aqui do e-commerce. E ainda falando, né? Nossa, Babi, mas 180 dias para uma pessoa efetuar uma compra? Pois é, isso são dados de produtos de, de luxo, do segmento de luxo. Você imagina que a pessoa leva mais de 100 dias para tomar uma decisão de compra quando ela vai comprar um produto do segmento de luxo. Mas isso não fica muito diferente, não, tá? De segmentos que são mais comuns moda calçados e tal moda eu já tinha visto uma métrica que era 35 a 40 dias para tomar uma decisão de compra um microondas em média sete oito dias uma geladeira também sete oito dias então isso vai variar muito do teu negócio lembra sempre de definir o que é o seu produto se ele é de necessidade ou desejo porque isso vai fazer diferença quando eu falar aqui de coisas mais práticas de qual ferramenta você pode é, Priorizar ali na sua tomada de decisão na hora de fazer o marketing mesmo, mão na massa. Agora vamos falar de funil de vendas. Eu já falei para vocês sobre os visitantes, sobre a edição no carrinho, o check out, a compra e a recompra. Quando eu falo recompra, talvez poucos de vocês que já tenham estudado marketing daí é, não estejam identificando isso no funil de vendas. Mas é porque depois de cinco anos aqui convivendo com muitos empresários dentro do e-commerce na prática, a gente descobriu um jeitinho de fazer com que a sua operação fique mais lucrativa, ao final de contas, tá? Quando você tem que comprar um cliente, ele te custa uma grana você tem uma métrica chamada CAC ali, que é o custo de aquisição por cliente, que isso reflete muito no seu balancete, né? no seu DRE ali, esse custo de aquisição de clientes, ele é muito alto. E quando você está fazendo marketing, panfletagem na rua ou até mesmo outdoor, isso tudo é CAC. Quando você fala de recompra, ali, depois da compra, você está cortando Ali, está dando uma boa diminuída no seu custo de aquisição de cliente, que é basicamente você trabalhar a partir de agora, depois dessa aula, em transformar o seu funil em uma ampulheta de vendas. Pois é, a, a, o seu funil ele não vai acabar no momento da compra. Ele vai começar uma outra etapa, que é uma pirâmide invertida. Depois da compra você vai trabalhar muito a experiência do teu cliente, como é que chegou aquele produto na casa dele, como é que foi o atendimento, você vai pedir o feedback dele, vai saber se ele está usando o produto, ou então vai instigar que ele use o produto para que ele tenha uma boa experiência e vai se relacionar com ele para que ele compre mais vezes de você. Isso que é um novo conceito de ampuleta. De vendas e não só o funil de vendas, porque se você fica jogando dinheiro no seu funil, mas não tá trabalhando a ampulheta, isso vai ficar caro, tá? Então, aqui queremos fazer uma estrutura ideal para pequenos e médios empresários e que tenha sustentabilidade no marketing. Então, bora trabalhar essa ampulheta aí. Tem gente que entra no e-commerce e quer vender só de graça, ah, não, porque tá na internet, eu não tenho que investir nada para poder vender. Isso é falácia, tá? Aqui tudo custa dinheiro, até mesmo quando você investe em tráfego orgânico, isso custa dinheiro. Às vezes você tem um mídia social, né, um social media ali para trabalhar as suas redes sociais, isso é custo de marketing. Você tem alguém que talvez faça a descrição dos seus produtos ou posts para o blog, então isso é custo de marketing. Então não existe almoço grátis aqui na internet, tudo isso tem custo, tá? O tráfego pago. Ele já se resume em você utilizar algumas ferramentas que vão te acelerar o resultado. Então, nesse momento, para e pensa. Qual é o objetivo agora do teu negócio? Você quer ter resultado a longo prazo e trabalhar no tráfego orgânico ou você quer ter resultado a curto prazo e trabalhar com tráfego pago? Você deve não fazer uma escolha, tá? Você tem que trabalhar os dois, porém os dois são trabalhados de formas muito diferentes, mesmo que tenham quase o mesmo nome, tá? Tudo envolve tráfego. O tráfego orgânico, ele é um trabalho de formiguinha. Sim, você pode escolher otimizar um produto por dia, por exemplo, ou dez produtos por semana, mas é um trabalho de formiguinha. Feito por pessoas capacitadas. Então é por isso que eu falo, não tem almoço grátis. Para você contratar uma pessoa que conhece o básico de SEO, já custa caro para você. Mas é um trabalho que não pode deixar de ser feito. Porque se você está em busca de resultados muito rápidos, você vai para o tráfego pago e vai conseguir conquistar ali um, um bom retorno. Só que isso não se sustenta a longo prazo, tá? Isso é muito importante colocar isso na cabecinha de vocês. Quando a gente fala aqui de tráfego pago, também é extremamente relacionado a ferramentas. A Google Ads, a Native Ads, a Facebook Ads e tudo mais. E um ponto muito importante: essas são ferramentas. Se você não souber usar, se você não conhecer ou só delargar, você vai perder dinheiro, tá? Então é muito importante que você estude as plataformas. E quais são as principais métricas que você deve sempre acompanhar? Resumindo, a ópera, tráfego pago e tráfego orgânico devem ser feitos simultaneamente. O tráfego orgânico vai te trazer um resultado excelente, só que muito a longo prazo. Para vocês terem uma ideia, a gente tem o blog e começa na prática que foi criado há um pouquinho mais de cinco anos onde o Bruno escrevia lá o dia a dia dele dentro do e-commerce. Esse blog, ele foi dar o primeiro dinheirinho para a gente dois anos e meio depois. Mas a gente insistiu e a gente... Toda, toda semana, praticamente. Aí, primeiro era uma vez por semana, depois duas vezes por semana, depois três vezes por semana. A gente insistiu na criação do tráfego orgânico ali, de, é, de bons textos, de boas matérias, de bons artigos dentro daquele blog. E dois anos e meio depois, ele estava. Trazendo leads para a gente que gerava dinheiro. Se a gente dependesse dele desde o início, não existia e-commerce na prática, não existia Porque também a gente foi fazendo tráfego orgânico e foi investindo em tráfego pago. Os nossos primeiros resultados durante esses dois anos e meio vieram exclusivamente de tráfego pago. Tudo certo? Para o seu e-commerce, provavelmente vai ser a mesma coisa. Alguns demoram mais, outros demoram menos. Escolha bem o nicho que você for trabalhar trabalhe os seus produtos de forma mais única, sabe? Crie uma descrição única, original, não copie e cola do seu fornecedor, não pega uma ficha técnica e cola lá, faz uma descrição bacana do seu produto, otimiza ele para SEO, pesquisa palavras que talvez não sejam tão competitivas dentro do ambiente de buscas, né, dentro do Google ali procura palavras que são mais complexas assim e tem menos concorrência, que você vai conseguir bons resultados. E o tráfego pago, bota um dinheirinho lá, controla as métricas e colhe o resultado. Já entenderam sobre tráfego orgânico, né? Agora eu vou falar para vocês quais são as principais fontes de tráfego mesmo, super geralzão aqui que você pode utilizar no seu e-commerce. Bora lá? Primeiro. Primeiro e obrigatório Facebook Ads, que também é a plataforma do Instagram Ads. Um não vive separado do outro, são todos a mesma empresa e eles precisam conviver em harmonia. Então você precisa ter um gerenciador de negócios no Facebook e trabalhar de forma bem bacana ali, tá? Google Ads, mesmo que o seu produto seja de desejo e não tenha muita demanda no, no Google, você pode utilizar eles de uma maneira bem legal que vai te trazer um ótimo resultado. Que é fazendo um anúncio institucional. O que, que é esse anúncio institucional? É quando você compra o nome da tua marca. É isso aí. Você faz um anúncio de pesquisa dentro do Google e compra o nome da sua empresa mesmo. Isso faz toda a diferença para o teu resultado. Outras fontes de tráfego para o teu e-commerce, que é e-mail marketing, Push Browser, Push browser é aquele quando desce aquele negocinho ali, tu clica aqui, bloquear ou aceitar. Isso é uma fonte de tráfego bem bacana. Eu utilizava no meu, tinha excelentes resultados. Uma vez eu fiz um especial de Black Friday, eu consegui disparar um Post Browser para quase 800 clientes que se cadastraram durante o mês. E eu tive um excelente resultado de vendas através do Push Browser. Isso é muito legal quando tem datas importantes como Black Friday, onde tem muita compra de mídia pelos grandes players, e você não consegue competir a atenção do seu cliente. Então quando você tem um Push Browser, você já consegue o blog? O blog é muito legal para o e-commerce. Mídias sociais, como um todo, tá: Instagram, Facebook, Pinterest, TikTok, Snapchat, YouTube. YouTube, sendo aqui muito top, porque YouTube é como se fosse um blog só que em vídeos, né? Ele ranqueia muito bem no Google, é uma ótima fonte de tráfego orgânico para você. Dá mais trabalho produzir vídeos, produzir roteiros, gravar, editar, mas é sensacional. Tem vídeos lá que você posta, sei lá, hoje e daqui a 10 anos vai estar te rendendo visualização ainda. Então, é super interessante você utilizar também o YouTube. Enfim, todas as plataformas aí são muito bacanas para trazer tráfego para o teu site, tá? Na TV Ads, na TV Ads, vocês já viram, tá? Vocês conhecem. Tem duas plataformas que são bem populares, que é o Tabula e o Outbrain. Todos eles produzem ads que são aqueles que ficam em portais de notícias. Sabe aquelas notícias absurdas que você vê no rodapé das principais notícias? Pois é, isso aí é native ads e Outbrain. Isso você só precisa utilizar quando você precisa trazer muito tráfego para o teu site, porque acaba poluindo ali o seu tráfego. Mas é uma possibilidade que você pode usar. Você também pode utilizar o media buyer, que é você comprar espaços em lugares onde a sua persona provavelmente está. Poxa, se você vende cosméticos e tem um blog super bacana que fala de cosméticos, são relacionados ao seu e tal, que tal mandar um e-mail para lá e alugar um banner? Geralmente é bem barato esses aluguéis. Poxa, tem um portal ali, um portal de notícias da minha cidade, entra lá, isso é media buyer, compra um banner lá, compra aquela visibilidade. Beleza, isso é uma excelente fonte de tráfego, mas você tem que pensar estrategicamente se aquele canal é bacana para você, tá? e a nova sensação do momento que são os influenciadores, um dos grandes geradores de tráfego aí da nossa, dos últimos anos, né? Acho que faz uns dois anos aí que o pessoal se profissionalizou, as marcas entenderam qual é a importância deles e muitos influenciadores também entenderam a importância que é a audiência deles e começaram a gerar tráfego, pois é gerar tráfego para muitas empresas. Isso é bem bacana. Se você quiser estudar um pouquinho mais sobre como utilizar o marketing de influência, você pode assinar o nosso NP Prime, tá? que é um produto, é um streaming educacional que a gente tem dentro do E-Commerce na Prática, que inclusive tem um link aqui próximo a essa aula para você assinar e tem um mês gratuito para degustar, tá? O curso completo de marketing de influência está disponível lá para você. E se você trabalha com o um nicho adulto, isso é bem importante pontuar, você provavelmente vai ser banido da maioria das plataformas de tráfego. Então eu recomendo que você utilize a Aero Advertising, que é uma plataforma voltada para o nicho adulto. Beleza? Finalizamos aqui todas as fontes de tráfego. Tem mais disponível no material aqui para download próximo a essa aula. Beleza? Conseguiram mapear aí todas as fontes de tráfego? Aqui no nosso material. Tem mais fontes de tráfego detalhadas certinhas, mas o que eu quero apresentar para vocês aqui agora é uma ferramenta muito usual para você tirar isso da, dos pensamentos e de fato colocar em prática, que é o diagrama do alvo. Essa ferramenta, ela é uma ferramenta do livro Traction, que fala exatamente sobre como você ter resultados muito rápidos. E você só tem resultados muito rápidos com marketing de performance e tráfego se você tem foco. Então não adianta você, por exemplo, ter um Twitter da tua marca, não postar nada e tentar ainda fazer tráfego lá. Não faz o menor sentido isso. Então nesse diagrama do alvo você vai ver ali na rodelinha aqui que tem várias fontes de tráfego para você poder é, utilizar. Mas todas elas valem a pena? Bom, não. E é por isso que o diagrama do alvo ele faz com que você escolha os seus top 3. Qual é o top 3 para o teu negócio? Faz sentido você fazer Pinterest Ads se o teu produto nem é popular lá? Ou se o teu nicho nem é popular lá? Pois é, provavelmente não vai valer. Então, selecione os três tops. Esses três tops você vai trabalhar nos próximos seis meses. Sim, trabalhar mesmo. É tipo fuxicar, testar, é, vivenciar a plataforma, vivenciar a ferramenta, fazer muito teste, colher o feedback. Enfim, você vai destrinchar esses três tops. Para a geração de tráfego. Depois você vai selecionar mais seis lugares para você trabalhar nos outros seis meses. E a partir disso você tem aí um plano de marketing para um ano. Um plano de marketing de tráfego pago para você implementar. Mas agora você deve estar se perguntando, né? Mas, Babi, como é que eu vou fazer isso tudo? Assim, tipo, é impossível. Eu ainda tenho que aprender eu a mencionar na plataforma. Eu ainda tenho que fazer isso. Como é que como é que faz na prática? Bom, você é o dono do negócio, não é? Então, assim, você precisa muito pensar se você precisa se dedicar o tempo todo a isso, porque na verdade você tem mil outras coisas para poder fazer. Você tem que precificar os seus produtos, encontrar novos produtos. Você tem que gerir uma equipe. Você tem que fazer compras. Enfim. Eu já fui eu presa, como provavelmente você é, ou, ou tem ainda uma, uma equipe muito pequenininha. Então, assim, a gente faz tudo, é muito cansativo e é desolador. E aí você para e pensa: meu Deus, para eu ter oxigênio no meu negócio, eu preciso aprender isso tudo e botar isso tudo em prática. Mas aí existem soluções, tá? Você pode delegar isso para três tipos de pessoas. Primeiro, você pode construir um time interno, tá? O que vai precisar de você da mesma forma. Você vai precisar capacitar essas pessoas ou, se, ou comprar um curso para essa pessoa assistir porque profissionais capacitados assim não estão dando bobeira no mercado não Tem muita gente contratando então vai ser bem difícil você pegar alguém já experiente É bem melhor você contratar um assistente ou uma pessoa ali mais analista para você poder desenvolver dentro da sua casa. Eu gosto muito desse modelo, porém é, você precisa de se dedicar e se você tiver com a agenda meio atropelada aí com pouco tempo para o teu negócio talvez não seja interessante. A segunda forma é você terceirizar isso para uma agência. Agências já possuem esse know-how. O que, que a agência vai te vender? Tempo, que é o tempo que você se dedicaria ao seu time interno, tá? Eu gosto muito também do modelo de agência, porém você é que vai ter que estudar para poder cobrar. E isso é muito importante. Se você não cobra, a agência entrega trabalho porco. Ou então deixa a mercê ali de uma pessoa não tão capacitada para atingir gerar resultado, principalmente falando de pequena e média empresa, tá? Agências são muito bacanas, são muito relevantes, te dá um tempo, te acelera, tem um know-how muito experiente ali, porque ela lida com vários clientes que podem estar passando pelo mesmo problema e podem te auxiliar de forma muito prática. Só que tem esse porém. Então, assim, por experiência própria, por experiência da maioria dos nossos alunos. A agência dá resultado? Dá, mas se o cliente é chato, então seja o cliente chato, beleza? E o terceiro são frilas. Não gosto muito de trabalhar com frila, porque demanda que você sempre gere projetos. E isso é bem complicado, porque você às vezes, não sabe que tem aquela necessidade ou não tem o um know-how para fazer um projeto completo. E você só terceirizar aquilo, talvez você precise contratar um fila que tem mais experiência e que ele vai te custar muito mais caro, talvez, do que uma agência que vai te dar velocidade. Então, coloque aí dois pesos, duas medidas para que você contrate a melhor pessoa para te ajudar. Agora a pergunta crucial que todo mundo faz, mas Babi, quanto precisa para poder fazer esse negócio todo aí? Quanto é que eu tenho que investir? É, qual que é a previsão aí? Porque sempre perguntam para a gente lá no Começa, na Próximo, mas quanto eu preciso fazer? Quanto eu preciso ter para abrir o meu negócio na internet? Né? Gente, isso varia muito, vai variar muito do seu estoque inicial, varia muito disso, mas dá para começar com muito pouco a fazer marketing de performance e tráfego. Eu recomendo muito para os meus alunos que comecem sempre com o mínimo possível viável para você coletar os seus primeiros dados, pois é. Você precisa ter dados iniciais para que depois você consiga investir mais. Se você tiver comprando tráfego para as pessoas que têm 18 a 21 anos, mas quem está comprando é de 45 a 50 anos, por que danado se tu vai investir nas pessoas que têm 18 anos? E como é que tu vai descobrir isso se você não investir inicialmente? Então é muito importante que você tenha um investimento inicial de teste. Que eu recomendo aqui que é muito plausível para o pequeno e médio, é ter um budget inicial de mil a dois mil reais, tá? E um fator muito interessante. Se você tem produtos que são de necessidade, lembra que eu falei disso lá no comecinho da nossa aula? Produtos de necessidade, eles performam melhor em plataformas que são de pessoas que já tomaram a decisão de compra, lá no estágio da jornada que elas já estão conscientes de que elas precisam comprar aquele produto. Então o Google é muito mais interessante para você anunciar. Você vai deixar o Facebook Ads é, de lado, por exemplo? Não. Você vai repartir o orçamento, sendo que 70% ali vai para os seus testes no Google e 30% vai para o Facebook, onde você vai trabalhar em posicionamentos, onde você vai gerar mais audiência para o teu negócio e gerar também credibilidade para aquele cliente que ele entra no Google, ele entra por lá e depois ele vai conferir nas redes sociais se é isso mesmo, tá? Se você quer ter dados visíveis disso, depois que você investir o um mês em tráfego, ter essa verba teste rodando aí, entra lá no seu Analytics para ver a jornada de compra do teu cliente. Você vai ver que tem três, tem três principais bolinhas no seu no seu relatório e você vai ver ali que o cliente às vezes entrou pelo Google, depois ele passou pelas redes sociais, depois ele volta, depois ele volta, para depois comprar de você. E tem vários pontinhos de interseção. Esses pontos de interseção são, quanta, são quantas plataformas eles precisaram pular ali para ele tomar a decisão de compra. Então, isso é muito importante avaliar. Tendo 70% do seu orçamento para produto que é de necessidade, que é de consumo rápido, que é de tomada de decisão de compra rápido, Google, tá? Agora, se seu produto é de desejo, você precisa investir mais em. Facebook ads, Instagram ads e outras plataformas, outras redes sociais que você tem interesse de trabalhar, tá? Só invista naquelas que você sabe que a sua persona está por lá. E aí, no sentido mais prático, você pode colocar 70% do seu orçamento dentro do Facebook Ads, que ali você consegue pintar e bordar. E se não tiver cuidado, você consegue gastar esse orçamento rapidinho. Então, deixa ali, faz uh, publicidades com orçamento mínimo. O orçamento mínimo hoje é de pelo menos um dólar, então dá mais ou menos seis reais por dia. Mas você consegue fazer, capturar muitos dados bacanas com esse tipo de investimento para depois escalar. Não adianta você criar. Uma campanha dentro do Facebook Ads, por exemplo, colocando 100 reais por dia. Você vai ó, bagunçar o cérebro do tio Mark, ele vai ficar malucão. Ele não vai saber para quem entregar aquilo e vai atirando para todos os lados. Se você coloca campanhas de orçamento reduzido, como de 6 reais por dia, 10 reais por dia, ele vai assim, tranquilo, pensando para quem ele vai jogar aquele ads para que você consiga obter esses dados. Quer escalar a tua campanha? Poxa, tá vendendo pra caramba essa campanha aqui, vou escalar. Não passa pra 100 reais, viu? Vai devagarzinho. De 10 passa para 20, de 20 deixa rodar mais um pouquinho, depois passa para 30. Dificilmente uma campanha sua vai chegar até o orçamento de 100 reais por dia com a otimização que ela deveria estar, porque não acontece assim. Então é muito melhor que o seu orçamento seja dividido em dezenas de campanhas do que ter uma campanha só com um orçamento muito alto, beleza? um ponto muito importante para você saber qual é a efetividade do teu marketing de performance é conhecer as métricas que são mais importantes relacionadas a isso tá a primeira delas se chama taxa de conversão taxa de conversão você nunca mais vai parar de falar esse nome tá porque vai ficar na tua boca o tempo inteiro você sempre vai falar e vai pesquisar e vai pensar em como aumentar a sua taxa de conversão já deixo aqui é, registrada nessa Masterclass que é a taxa média do e-commerce brasileiro como um todo, isso contando todos os segmentos, contando produtos de luxo, geladeira, carro, contando todos os produtos que são vendidos online hoje, a taxa de conversão é de 1%. Pois é, não desanima. É verdade, é a média para todo mundo. Ou seja, a cada 100 pessoas que visitam o teu produto, uma Compra. E a tua missão no mundinho do e-commerce, no mundo do tráfego de performance, no mundo para escalar tuas vendas, é sempre estar de olho nessa taxa de conversão. Se a sua está menor do que 0,5%, você precisa fazer uma reforma geral no teu marketing, no teu brand na tua comunicação. Se a sua está um pouquinho acima de 0,5%, trabalhe para chegar a 1% e depois dobrar e triplicar e assim por diante. Por mais que a média do e-commerce brasileiro seja 1%, envolve tudo envolve muitas coisas, envolve nichos diferentes, até mesmo venda de serviço. Então, assim. Tem aluno nosso que consegue ter uma taxa de conversão de 4, 5%. É possível alcançar se você segue a metodologia de ter uma persona, de ter uma loja funcional, de ter uma comunicação, de ter uma linha editorial e de fazer um funil de vendas bem bacana. Você consegue aumentar essa taxa de conversão. Duas outras métricas super importantes do mercado de e-commerce e que se você for trabalhar com freelas, com agências e até mesmo se você tiver um, um time interno, é chamado... ROI e ROAS. Que danado de métrica é essa? Pois é, você vai ouvir falar muito sobre isso também, é, junto com taxas de conversão. O ROI é o retorno sobre o investimento. Porém, essa métrica ela é truqueira. Ela engana a gente muitas vezes. Por quê? O retorno de um investimento, o ROI, ele é baseado somente em quanto eu investi aqui e o quanto retornou. Isso, quando você pensa no marketing de performance mais holístico, imagina você, você está trabalhando com Facebook Ads, Instagram Ads, você tem um funil de anúncios ali perfeito, você está escrevendo posts para o teu blog, você está, às vezes, produzindo conteúdo para o YouTube, e você fez uma ação com uma influenciadora. A métrica do ROI, ela não contabiliza tudo isso. Ela vai por ação, resultado, ação, resultado, ação, resultado. O que deixa o teu marketing muito capenga. E o ROI, ele é medido numa frequência muito menor do que o ROAS, que é outra métrica que eu considero extremamente relevante, muito mais do que o ROI. O ROAS, ele junta todos esses investimentos e te dá ali qual foi o resultado. Tá? Então, você vai ter ali ah, 16 mil com a influenciadora tal, mais o salário do cara que faz meu SEO, mais a agência, mais tudo. Você vai colocando aqui todos os investimentos que você tem e qual foi o retorno em vendas, qual foi o seu faturamento. Então, o ROAS é muito mais inteligente você trabalhar do que o ROI, que é mais específico. Às vezes, quando você está olhando só para o ROI, você toma decisões que são erradas e prejudiciais para o seu negócio. Eu vivencio, eu vivencio muito isso na minha consultoria, porque eu falo, gente, vamos fazer marketing performance, vamos colocar um dinheirinho lá no Facebook, vamos fazer esse negócio rodar. E aí, tem uma campanha, às vezes, que o custo do clique está R$10. Oh, meu Deus! E aí, o cara vai lá e, pum, desliga. Só que não é bem assim. Quando você analisa o teu marketing como um todo, você vai ver que aquela campanha que você desligou lá no Facebook Ads interferiu na performance do seu Google Ads, porque é tudo uma grande engenhoca. Aqui, a jornada de compra, tem gente que bate lá e bate cá. É muito importante isso que vocês sabem, né? A gente utiliza ferramentas de, de social ads, que é o Facebook, Instagram e outras, para criar conscientização, para criar. Ali o conhecimento da tua marca. Então, uma, uma chavinha que você desliga ali no social reflete lá no Google. Então, não é muito bacana. O ROAS ele te faz pensar mais estrategicamente como um todo. É óbvio que você tem que medir qual canal de vendas está te trazendo mais resultado. Mas o ROI, tomar decisões com base em ROI pode ser precipitado, beleza? E outras duas métricas que são vitais para o teu negócio é o tal do CAC. É o CAC que eu falei lá no começo dessa aula. Gente, essa métrica ela influencia em tudo no teu negócio você tem que ficar de olho nela mesmo, tá? Olhar toda semana. O CAC é o custo de aquisição por cliente. Que é, se reflete muito ali através do ROAS. Quanto é que você está pagando por esse cliente? Chegou um determinado momento, eu posso abrir esses dados aqui do começo na prática. A gente estava pagando R$ 66,00 por cliente e esse cliente demorava 34 dias para poder comprar da gente. Vocês só vão conseguir chegar a essa métrica se vocês colocarem dinheiro para poder testar. Que assim você vai descobrir. E o teu cliente está custando X reais para você. Então, o que, que eu posso fazer no próximo mês? Bom, o meu cliente está custando 10 reais hoje e ele leva 10 dias para poder comprar. Eu já sei isso no próximo mês, então eu consigo colocar até qual é o meu planejamento de faturamento mais assertivo ainda. Porque se eu investir X, eu vou ter tantos clientes que vão comprar em 10 dias. E aí você consegue completar uma tabelinha muito previsível do teu negócio. E é basicamente isso mesmo. Tirando os meses que são de picos aqui da plataforma, de ads e tal, como Black Friday, Natal, Black Friday assim, é tipo impossível fazer é, anúncios porque fica tudo muito caro porque todo mundo decide anunciar naquela semana né que é naquele mês exclusivo ali fica tudo muito caro absurdamente caro mas nos outros meses é tudo muito previsível você sabe que vai pagar ah tô pagando R$10 reais hoje por cliente mês que vem eu vou pagar R$11 reais por cliente ou depois no outro mês vou pagar R$9, reais então não varia muito e você consegue ter bastante previsibilidade nesse seu negócio essa é a vantagem do e-commerce, né? Não, não, não depende ali de tantas pessoas passando na sua porta, não fecha no momento de chuva, né? Então você consegue ter a previsibilidade de quantas pessoas você pode atingir aqui no mundo virtual. Agora vamos para o nosso bônus, que é um exercício prático. Eu sempre gosto de colocar coisa prática mesmo para vocês fazerem. Quando eu estava falando ali de linha editorial, de calendário editorial para vocês publicarem e atualizarem sempre as suas redes sociais, eu quero muito que vocês privilegiem conteúdos em vídeo. Sim. Ai, babi, não gosto de aparecer. Ai, que não sei o que, não sei o que lá. Arruma alguém para aparecer faz uma bonequinha igual a Magalu para poder aparecer, mas assim é muito importante ter vídeos nas suas redes sociais. Não é só porque ah vídeo é legal, não sei o que. Não, não tem nada a ver com isso. É porque na prática nos ads isso faz total diferença. Quando você tem um vídeo publicado no seu feed do Instagram, por exemplo, você consegue lá no gerenciador de anúncios do Facebook colocar dinheiro para que pessoas visualizem aquele vídeo, o que é fenomenal para o estágio de consciência ali da jornada de compra. As pessoas vão descobrir a tua marca através de vídeos e não vem com vídeo de esse é o meu produto, tá? ele custa 100 reais, não tem nada a ver com isso, tá? vídeos bacanas de conteúdos de valor, vídeos que agreguem. Lembra da persona ali que eu falei? Ah, é, minha persona gosta de viagem. Que tal fazer um vídeo sobre o tema ali correlacionado à viagem, já que a sua persona curte? Então, assim, produza muitos vídeos e coloca dinheiro. Eles em impulsionamento mesmo, tá? Quando você abre a ferramenta do Facebook Ads, existe um objetivo chamado visualizações de vídeo. Vídeos são muito baratos de serem impulsionados. Tem um aluno meu que ele conseguiu a façanha de ter é, a visualização de vídeo dele por dois centésimos, tá? É assim, through play True play é a visualização de verdade, não é aquela passou, aquela pessoa que assim que passou ali só viu os segundinhos, não. Dois centésimos por visualização. True Play. Se ele colocar 100 reais ali, ele vai alcançar tipo São Paulo inteira. Então, assim, é muito importante que vocês façam conteúdo em vídeo porque eles são extremamente baratos. Além disso, não é só porque é baratinho que eu tô falando pra vocês fazer, tá? Além disso, vocês conseguem segmentar. As pessoas que assistem 75% dos seus vídeos, 50%, 10%, 90%, vocês conseguem fazer esse tipo de separação. Eu quero atingir ali, eu quero criar um público que assistiu 75% daquele vídeo. Poxa, eu fiz um vídeo de como limpar pincéis de maquiagem, ou então é um vídeo de como sei lá decorar a minha sala. Poxa, aquela pessoa que assistiu um vídeo, por exemplo, de um minuto, assistiu 75% daquele vídeo, está muito interessada no meu conteúdo, está muito interessada naquele nicho ou alguma coisa assim. Então, você vai segmentar as pessoas que ficaram ali firmes e fortes e assistiram o teu vídeo durante 70, pelo menos 75%. Você vai criar um público com base nessa segmentação. Agora vamos para a segunda etapa da criação do seu funil do Facebook Ads. Você vai criar um anúncio que seja de engajamento para aquelas pessoas que assistiram 75% do teu vídeo, porque assim é muito pular etapas. Você colocar um anúncio de vendas para alguém que só assistiu o seu vídeo. Não, não, esse namorinho aí está muito apressado, né? Você precisa Conquistar um pouquinho mais, ter um pouquinho mais de chameco para depois dar um beijinho, né? Para depois que ele possa efetuar a compra. Então, assim, seleciona esse público que assistiu 75%. Ele vai formando um grupinho através de Pixel lá no Facebook Ads. E aí você vai rodar campanhas de engajamento para essa pessoa. Engajamento é curtir, salvar, comentar, marcar amigo, mandar direct. É, enfim todos esses movimentos fazem com que é, as pessoas engajem com a sua marca através do funil de vendas e agora sim a gente começa a falar em vendas você vai fazer a terceira etapa do teu funil que são anúncios de conversão é aqui que você vai colocar o link de venda para o teu produto é o link de venda da tua loja virtual para que essa pessoa que se engajou nos últimos 30 dias, e é bacana é, enfatizar isso, eu tinha esquecido, mas nos últimos 30 dias é um público muito bacana para você atingir, para que ele possa clicar no link. As outras duas etapas anteriores do funil, tanto visualização de vídeo quanto de engajamento, não podem conter link, tá? Porque senão encarece e tem a entregabilidade ali comprometida, beleza? Você vai conquistar mais pessoas através de anúncios sem links. Só vai ter link nessa terceira etapa, que é a de conversão de vendas, beleza? Hum, ok, uma galera entrou lá no meu produto tive taxa de conversão de 1% ou de cento. como é que eu faço para pegar mais gente que acessou? Afinal de contas é muita gente entrando e não tomando a decisão de compra naquela hora. E é aqui que fica um ponto muito importante, existe um anúncio dentro do Facebook Ads que você não pode desabilitar de forma alguma, tá? Você pode ter com um caixa negativo na tua empresa, Pode estar lá, saldo vermelhão no banco, só que esse anúncio não pode ser desligado de forma alguma, que é o anúncio de remarketing de catálogo de produtos. O anúncio de remarketing de catálogo de produtos, ele vai pegar um link XML da tua loja e vai transformar ele num catálogo. Provavelmente você já viveu isso de entrar em alguma loja e ser perseguido em todos os cantos pelas fotinhas dos produtos. É isso que você vai fazer no seu. Você vai criar um remarketing de catálogo de produtos para perseguir essas pessoas que não compraram de você é, nos últimos 14 dias, tá? Assim você vai ter excelentes conversões. E por que, que ele não pode parar? Porque se as pessoas estão entrando na sua loja, independente de você estar fazendo qualquer ação, elas vão ser impactadas por ele e podem voltar para comprar, tá? E agora uma etapa super bônus aqui, mas que você só vai colocar em prática se você já tiver clientes, tá? É fazer um anúncio de reengajamento. E olha, se eu te contar que muita gente ignora essa etapa, está deixando totalmente o dinheiro na mesa. Essa etapa de reengajamento, ela está totalmente ligada com o nosso conceito aqui do como está na Prática, que é o de ampulheta de vendas. Ou seja, como é que eu faço para fazer aquele cliente que comprou de mim, comprar de novo? É esse o anúncio de reengajamento. Você vai selecionar através do Facebook Ads, dentro do, do gerenciador de negócios, as pessoas que converteram na tua loja, as pessoas que compraram nos últimos 180 dias. E você vai fazer um anúncio assim, volte aqui, temos uma promoção bem bacana para você. Ou volte aqui compre o teu produto, ou volte aqui, compro... você que comprou esse produto, você consegue também comprar esse, ou então complete sua coleção. Você consegue fazer diversos criativos aí bem bacanas para poder reengajar aquele cliente que já comprou de você e assim você tem uma operação bem lucrativa. E agora a pergunta que não quer calar, Babi, já fiz tudo, fiz tudo que tu mandou, volta aqui nesse vídeo, reclama comigo, fala, Babi, já fiz tudo que você mandou, mas a minha loja não vende. Eu mapeei aqui alguns pontos que são muito importantes que você anote, porque você vai passar por isso, vai, vai passar, vai ter um mês ali que o negócio não vai estar tá bom não. O negócio que o, o rosto não vai estar tá bom, vai ter outro mês que vai estar tá muito bom e você vai empolgar, vai colocar mais dinheiro e aí vai ficar mais ruim. É, faz parte, gente, faz parte do universo aqui da internet. É por isso que a gente precisa ficar atento e saber as métricas e saber como conduzir o marketing de performance. Nunca vai ser flat. Sempre vai ser assim, ó. Uma montanha-russa de sentimentos e de resultados, tá? Primeira coisa que você tem que ver se a sua loja não está vendendo, se está tendo problemas de conversão, ou se está com taxa de conversão abaixo de meio é problemas técnicos e usabilidade do teu site. Se você está aqui na Nuvem Shop, não se preocupe com isso. Provavelmente não tem nada disso acontecendo, tá? Mas você pode fazer uma compra teste. E aí eu recomendo que você faça a compra teste no boleto, no cartão, através do celular, através de outro navegador. Se usa o Chrome, abre o Mozilla. Se existe Mozilla ainda, gente? Existe? Firefox. É... Se você é... tem aí o Explorer, abre o Explorer. Enfim, faz o teste da sua usabilidade. Tem um caso bem interessante que eu posso compartilhar com vocês aqui. Eu tinha uma loja de cosméticos, tá? Eu já vendi de tudo nessa vida. Já vende bijuteria, já vende moda, calçado, bolsas e tal, tive ótica. E eu tive também uma loja de cosméticos. É, é, era uma plataforma que não era no shop, tá? Mas eu falava, gente, eu tenho uma ação tão bacana para esse produto aqui, tem um monte de gente entrando nesse produto aqui, mas não está convertendo. O que é está que acontecendo? E aí eu coloquei uma ferramenta chamada Hotjar, que ela filma qual é a experiência do cliente dentro é, do seu site. E aí, ele tem 100 grava gravações do site gratuito. Eu então, botei aquilo ali e depois eu passei o dia todo assistindo o pessoal entrando na minha loja. E aí, gente, vocês não acreditam o que eu vi? O botão lista de desejo estava muito mais escuro do que o botão comprar. Ou seja, as pessoas estavam clicando na lista de desejo e não no botão comprar. É por isso que não estava convertendo. Então, em um segundo, eu resolvi o problema de taxa de conversão do meu e-commerce. Eu coloquei o botão comprar verde enorme e botei o lista de desejo transparente quase. <laughs> então, deu tudo certo. Eu aumentei a taxa de conversão. Uma simples mudança boba, mas que às vezes pode estar impactando. Como a gente às vezes customiza o layout e não percebe que pode ter feito alguma cagadinha, né? Aí a gente pode arrumar de forma muito prática. Outra coisa que pode estar interferindo na sua taxa de conversão é público errado. Então, caraca, fez o estudo da persona, mas não está convertendo? Bora mudar de persona. Persona não é uma coisa assim ditada para você. É uma coisa que você pode é alimentar constantemente, que você pode aprimorar constantemente, então faz o teste de público, tá? Muito importante. Terceiro ponto que costuma ser assim, bem comum, que é o de comunicação ruim. Então, assim, como é que tá as suas redes sociais hoje? Está profissional? O seu site tá profissional? Você está escrevendo português certo? Então, assim fique de olho na sua comunicação porque isso pode interferir naquele sentimento que a maioria dos clientes brasileiros tem que é o de confiabilidade muita gente ainda se sente insegura de comprar online então com, se você tem um trabalho mais ou menos na comunicação isso fica muito prejudicado o quarto fator que pode acabar com a sua taxa de conversão é a precificação errada pô tá delirando aí tá colocando um preço muito acima do mercado ou então muito abaixo do mercado pô Dá uma pesquisada nisso, utilize o valor praticado pelo mercado, por mais que você possa ser uma marca premium e tal. Tem gente vendendo seu produto mais barato, às vezes, então isso pode te desvalorizar. Então, a precificação, dá uma olhada na precificação, acompanhe sempre os seus concorrentes, não dê mancada quanto a isso. E a quinta e última dica é. Crie uma rotina de análise de performance. Se você está fazendo marketing dentro do teu e-commerce, você precisa ter pelo menos aí umas duas horas separadas por semana para você sentar com absoluta atenção e olhar o que está sendo feito, o que não está sendo feito, o que está dando resultado e o que não está dando resultado. Mas não tome decisões precipitadas. Uma margem bacana para você ligar ou desligar um Ads, é, fazer novas ações, propor novas coisas, ou então é, deixar de vender em algum canal, é de 15 a 30 dias. Não tome decisões precipitadas. Quando você olha e fala assim, meu Deus, investi 200 reais hoje no Google e não fiz uma venda. Aí você vai e desliga. Sendo que... É, você olhando, numa janela de tempo ali de 7 dias, você iria investir é, talvez 600 reais e ia ter um, um ROAS ali de mais ou menos 18 mil reais. Entendeu? Não seja precipitado, dê uma janela de tempo para essas coisas é, funcionarem, tá? Bom pessoal, quero muito agradecer a Nuvemshop Shop por me trazer nesse evento super bacana, cheio de experts aqui. Foi um prazer dar essa aula para vocês. Eu gosto muito de falar sobre marketing, sobre performance e gosto muito mais ainda quando vocês geram resultado para a empresa de vocês. A educação transforma, não é mesmo? A gente aqui trabalha tanto para capacitar vocês e a gente vê o resultado. Vocês vendendo mais, vocês contratando mais pessoas, vocês aí propagando a palavra. Do e-commerce, do empreendedorismo a todos os cantos. A gente fica muito feliz com isso. Quero convidá-los a fazer parte do nosso NP Prime, que é a nossa plataforma de streaming educacional. Olha só que coisa, né? E é mais barata até do que a Netflix, para você ter uma ideia. Por lá a gente produz conteúdos diários sobre e-commerce, desenvolvimento pessoal, sobre empreendedorismo, finanças, enfim. Se você quer aprender a fazer e-commerce de verdade com quem já está aqui há muitos anos trabalhando no e-commerce, eu já estou há mais de 11 anos vendendo online, então, assim, tem muito conteúdo bacana no nosso NP Prime tem uma condição super especial para você que está aqui no Potencialize, que é de um mês gratuito degustação para você assistir cursos completos, masterclass, premieres, jornadas completas, tudo lá dentro do nosso NP Prime. Quero muito agradecer o convite e a presença de vocês até o final dessa aula. Me siga nas redes sociais, eu sou Babi ela e siga também o e-commerce na prática. A gente produz muito conteúdo bacana e gratuito para você através das redes sociais. Até a próxima, tchau!